Fala pessoal, hoje eu vou abrir essa fonte, é uma fonte EVGA de 750 BQ, tá? É uma boa fonte e no meu caso eu tô com um problema na ventoinha dela, a ventoinha dela tá pegando e tá fazendo um barulhinho chato e o ideal é dar uma verificada, né? Não deixar isso se alastrar e aumentar o problema. Então essa é a minha ideia principal agora. Então, tô tirando primeiro esse parafuso aqui, ele tá debaixo desse adesivo, tá? Levanto um pouquinho ele. E aqui eu vou soltar esses daqui. Eu vou ter que ir lá embaixo. Não, eu não preciso soltar ele. Apesar que sim, esse daqui é do cooler, tá? Eu vou deixar ele já meio que no jeito. E eu vou ter que pegar a chave específica para esse daqui. Já vou soltar ele, que não é nada bicho de sete cabeças. Pronto. Cooler solto. Agora eu preciso soltar esses 4 parafusos aqui. Bom pessoal, eu tenho esse joguinho de chaves aqui, que ele é muito útil nessas horas. Então vamos só descobrir qual é qual aqui. Eu já falo para vocês. Primeiro, então é H20, tá? 2.0, H2.0. Vou colocar aqui, vamos ver se a gente consegue focar. Olha lá. Ela é assim, é uma Allen normal, tá? Eu gosto de sempre colocar ali no ímã, porque ela tá sempre juntinha ali, tá fácil acesso, fica sempre mais tranquilo pra mim, eu sei onde é que tá. Pronto. Deixa essas chaves aqui separadas. E para abrir é bem simples. A gente levanta um dos lados aqui, ele vai sair as laterais aqui. E aí a gente levanta ela. Pronto. Vamos ver se tem uma coisa aqui. Não. Ó, saiu. Como eu desmontei já o cooler, né? Ficou mais fácil. Vou colocar essa capa aqui embaixo. Então, essa daqui é a gradezinha de proteção, que vai já ficar aqui junto com essa parte. E esse é o nosso cooler que tá fazendo um barulhinho. Então eu vou desligar ele aqui da placa. Bem simplesinho, tá? Conectorzinho assim. Esse é o cooler. Mostrar em detalhes para vocês. É que eu vou olhando pela televisão e pela imagem aqui eu fico, como ela é ao contrário, a gente fica meio perdido. Tá, esse é o cooler aqui. Essa é a fonte, para quem não viu ainda ela por dentro, tá? Aqui atrás não vou precisar mexer em nada, né? Toma cuidado só com esse detalhe aqui. Outra coisa que eu vou
deixar claro para vocês, deixa eu só colocar isso aqui junto. Uma tampa. Outra coisa que é importante vocês acompanharem e ver direitinho é isso daqui, ó. Se vocês tirar, isso aqui tá vendo que o fiozinho tá aqui desse lado e ele fica aqui em cima, tá vendo? O posto tem a lateral e ele fica aqui em cima. É interessante vocês saberem disso porque em algum momento que vocês precisarem de retirar isso daqui, vocês já estão cientes. Não sei nem se precisa, mas esse cooler, ó, agora ele tá normal, mas ele tá com um joguinho aqui. Pronto, peguei a graxa aqui. Acho que eu vou passar na parte interna também dele. Ainda bem que isso daqui é mais fácil de tirar. Tá solto, tá tirado. Mas ele ficou, agora saiu. Ficou no meio ali só. Tá aqui. Vou passar um pouquinho de graxa. Tô colocando lá, né? Costume de fazer mais perto do rosto. Bem pouquinho, tá, pessoal? Tem um pelinho aqui que eu tô tirando também pra remover. Aqui dentro também. Qualquer pelinho aqui pode atrapalhar, em vez de ajudar. Então, na hora que eu for encaixar aqui o rolamento, ele provavelmente vai acabar descendo, lubrificando as paredes do rolamento aqui. Passar um pouquinho mais aqui embaixo. E vamos ver se isso aqui dá uma aliviada. Deu uma bela, deu uma aliviada aqui, viu? Tinha passado WD da outra vez, eu acho que o WD ele resseca. Acho que é isso aí. Tá aqui. Vai ficar assim, ó. Essa parte aqui pra cá. E assim.
lembrar de ligar o conector, né? Antes de qualquer coisa. O chanfrozinho é para baixo. Tem duas garrinhas aqui. Vocês colocam lá para baixo. Pronto, encaixado. Lembra de empurrar isso para dentro, os plásticos, manter tudo no lugar. Aqui tem, nessa lateralzinha, tem essa parte de metal que tem que ser colocada para dentro, e desse lado da mesma forma. E lembrar o parafusinho da lateral aqui. É um pretinho Phillips menor. Ó, já ia pegando errado. Vou procurar ele aqui. Achei. Phillips menorzinho. Cola de novo aqui. E agora vamos colocar esses daqui. Pronto. Reconfirmando. Justo. Ficou aqui o bits. Pronto. Agora eu vou montar um gabinete. Pronto. Encaixado esse primeiro que é bem chatinho. Vamos colocar esses cabos aqui para dentro. E aí desce. Tá maiorzinho, hein? Vou ter que forçar um pouquinho para ele encaixar. A hora que eu for empurrar ele vai vir junto, então é melhor colocar lá para trás, senão não vai funcionar. Ele vai entrar com pressão. Não vai ter jeito. Ver como vai ser agora. Agora que não era para empurrar, ele saiu aqui para fora.
Pronto. Bateu a furação. Para evitar esses barulhinhos, eu vou colocar esse outro aqui. Vamos ver se com isso eu diminuo esses barulhinhos aí. Pode ser que isso ajude. Pronto. Aqui atrás não tem muito segredo, né, pessoal? É só colocar aqui, ó, os 4 parafusinhos aqui de trás. Nada de muito. O mais detalhe foi que eu coloquei aquela mantinha lá, que deu um pouquinho mais de trabalho. Mas se não, ela é bem facinho de colocar. Nenhum detalhe muito expressivo assim, não. Agora aqui, o que eu vou fazer? Eu vou ligar a placa de vídeo e vou ligar ali nos 24, nas 24 vias. É aquela mantinha que eu coloquei, tá dando trabalhinho aqui. Aquela outra que eu coloquei aqui embaixo, ela provavelmente era do mesmo tamanho que aquela. E ela ficou daquele tamanho. Pode ser até que aquilo ajuda a diminuir os barulhos aí dela. Como ela ficou fininha. Eu vou virar pra mim aqui, para ficar mais fácil. Pronto. Agora lembrando, né, tirar de cima do cooler esse cabo aqui que a gente passou. Colocar o de 24 pinos e o do cooler aqui. Eu tô com um PCI Express aqui também. Vou colocar ali já também aqui. Não custa. Deixar esse por cima, né? E se precisar remover ou tirar alguma coisa, tá fácil aqui. Eu vou deixar ele na segunda casa. Ó, periféricos. Então, aqui tem escrito periféricos. E aí, encaixado na segunda casa. Aqui ele vai ligado aqui, para eu ter SATAs. Tá vendo? Se precisar ligar alguma coisa SATA, eu já tenho aqui. Posso tirar isso, não tem necessidade. Mas é porque volta e meia eu ligo os HDs. Tem um HD aqui, eu tenho mais uns 3 HDs aí espalhados. E aí, já que tá aí, eu acabo usando ele, né? Pra colocar as coisas dentro. Usar como backup. Desculpa aí, pessoal. Minha cabeça aí na frente, mas eu preciso ver aqui também.
Eu sempre gosto de colocar a minha mão aqui embaixo para apertar, para não envergar a placa, né? E aí eu gosto de confirmar se ele tá bem encaixadinho. Pronto, bem encaixado. E aí aqui o PC Express, a placa de vídeo, né? Ele é meio bipartido para usar todo tipo de placa. Então ele fica meio assim, aí encaixou aqui, ó. Lembrando que o grampinho é para baixo. Deixa eu só tirar um pouco dessa poeira que aparece que tem aqui no cabo. Já que tá com a mão na massa, não custa. Aí eu seguro ele aqui embaixo também, né? E dou um apoio, uma forçadinha aqui. Pronto. Tudo encaixadinho. Esse cabo, vou deixar ele aqui embaixo. Se precisar ligar algum cooler, alguma coisa, tá aí também. Pronto. Montadinho. Agora, provavelmente vai estar resolvido o problema do barulho dele. Depois de tanta proteção, de tanta coisa. Assim, é difícil não tá bem. Se eu consigo chegar até aqui, eu ligo aqui mesmo para mostrar para vocês. Cabo chega. Deixa eu ver se vocês estão vendo daí. Não estão vendo. Vamos ver se eu consigo trazer ele à mostra. Puxar um pouquinho aqui os cabos, mas acho que ficou. Acho que vai dar para vocês ouvirem aqui. Pronto. Agora vamos ligar a máquina. Caraca, outra vida. Silêncio total. O que realmente foi, eu não tenho certeza. Mas essa manutenção resolveu. Coloquei aquele negocinho aqui embaixo. O outro aqui também, que eu acho que isso pode ter ajudado bem. E é isso aí. Agradeço você por ter assistido o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.